Veja agora no Jornal da TVTC. Artung diz que greve da PM é ilegal e governo não vai ceder ao que chamou de chantagem dos grevistas. Governador licenciado diz que a atitude de poucos policiais prejudica a imagem da Polícia Militar Capixaba. Governo do Espírito Santo transfere controle da segurança para general do Exército. Em São Mateus, militares recuam da ronda a pé nas ruas e voltam para aquartelamento no batalhão. Lojistas decidem apoiar movimento e defendem diálogo com o governo. E veja também, mais duas mortes são registradas na área do 13º Batalhão, uma em São Mateus e outra em Braço do Rio. Roubo e vandalismo na unidade de saúde de Guriri. Bandidos levam computadores e danificam documentos. Quarta-feira, dia 8 de fevereiro, o Jornal da TVTC está começando. Olá, boa noite. O aquartelamento dos policiais militares já dura 5 dias e mesmo sem o fim da manifestação, comerciantes decidiram abrir as lojas hoje pela manhã. Alguns deles participaram de uma reunião com a CDL, que colheu propostas alternativas para amenizar os impactos que a falta de policiamento nas ruas está provocando. Os comerciantes formaram uma comissão e decidiram apoiar o movimento dos familiares dos PMs. No comércio, hoje pela manhã, o que se viu foi a tentativa de retomar a rotina normal. Vários comerciantes do centro abriram as portas. Alguns contrataram seguranças particulares para inibir a ação de criminosos. Na BR-101, várias oficinas estavam funcionando. No centro, as casas lotéricas ficaram lotadas e o trânsito bem movimentado. Nos bancos, apenas os caixas eletrônicos funcionavam e o mercado municipal funcionou pela manhã e fechou à tarde. A loja da Dalto, que foi alvo de criminosos no fim de semana, permaneceu fechada. Os ônibus circularam hoje em horário de domingo e feriado, mas os motoristas tinham a ordem para retornar às garagens a partir das 6 da tarde. Os pontos ficaram lotados de passageiros. Uma reunião de comerciantes foi convocada para discutir providências para o comércio neste período de aquartelamento dos policiais militares. O encontro teve a participação do presidente da CDL, Adão Henrique, o presidente da Câmara de Vereadores, Carlos Alberto Gomes Alves, e o secretário de Defesa Social, Marcos Assis Batista. Vários dos comerciantes que estavam presentes decidiram abrir o comércio hoje. Alguns deles contrataram seguranças e disseram que a medida tem gerado alto custo. Outros alegam que os prejuízos são altos, porque poucos clientes têm frequentado o comércio por causa do medo. Na reunião, houve várias propostas. Eu tenho certeza que absolutamente vai colocarmos alguns seguranças, mesmo armados, mas eles vão intimidar. Porque nós precisamos para intimidar. E outra coisa, se a população está na rua, porque eles vão estar aqui é mais à noite do que de dia. Entendeu? E aí eu concordo sim, porque não precisa estar literalmente armado, com porte de arma, tiver um cacetete na mão, já intimida. Temos mesmo 2 seguranças, sendo que eu acredito que seja da prefeitura. Né, do governo, não, eu vou ter que pegar 2 funcionários, 2 seguranças, pagar 200 contos por dia para os caras, para ficar lá. Entendeu? Acho que a gente vai ter uma a gente vê uma possibilidade de pegar o CDL, mais junto com a Câmara, junto com a Prefeitura. Vamos lá, vamos pegar uma empresa especializada em segurança? Olha lá, vai ficar em quanto? Quantas pessoas vão botar no centro? Quantas pessoas vão botar no correio? Em relação à segurança, a gente depende, né, do retorno dos policiais. Mas em relação à perda, né, que nós já perdemos muito sem vender, né? Fica aí a dica para a CDL, para a gente estar tentando recuperar isso, né? Não vai recuperar de uma hora para outra, mas também já de estudar alguma forma para a gente recuperar o que se perdeu. Entendeu? Criando um horário especial, criando um dia especial para a gente trabalhar, uma campanha especial, e porque nós dependemos de vendas, nós dependemos de comissão. As nossas contas não param de chegar, tá? E a gente faz um planejamento de acordo com o que a gente vai ganhar. E busca ganhar porque o cliente vem. Então o cliente não está vindo, a gente não está conseguindo vender. Os colaboradores estão vindo, mas não conseguindo vender. Eu não digo só por mim, mas todos têm colaboradores, todos têm compromisso. Então assim, fica a dica para a CDL para a gente tentar recuperar isso daí. É claro que de uma hora para outra a polícia não vai sair, né? E quando sair a gente ter algo para recuperar o que você perdeu. Porque não foi pouco.
O resultado do encontro é que ficará a critério do comerciante a abertura e o funcionamento do estabelecimento comercial, assim como a contratação de seguranças. Também foi formada uma comissão composta por 8 comerciantes, além do presidente da CDL, Adão Henrique, e do secretário de Defesa Social, Marcos Assis Batista. O objetivo é buscar alternativas para a normalização do funcionamento do comércio de São Mateus. A comissão declarou apoio ao movimento de familiares e amigos dos policiais militares e pretende pressionar o governo do estado para que haja diálogo com os militares. O aquartelamento de policiais militares continua no 13º Batalhão de Polícia Militar. A repórter Paloma Tomás esteve no local e traz as informações. André, o comandante do 13º Batalhão, tenente-coronel Paulo Duarte, preferiu não gravar a entrevista, mas ele disse à nossa equipe que as duas viaturas que estavam destinadas ao policiamento no centro e arredores foram recolhidas para Nestor Gomes. Ele disse ainda que os policiais que estão aqui no batalhão estão de folga e, portanto, não estão aquartelados. Familiares dos policiais permanecem aqui no batalhão. Eu conversei com duas esposas de policiais, que disseram que entendem a cobrança da comunidade, mas que vão permanecer aqui até que ocorra uma negociação. Paloma Tomás para o Jornal da TVTC. Sem policiamento nas ruas, a unidade de saúde de Guriri foi alvo da ação de vândalos. O secretário municipal de saúde, Omerildo Gomes, disse que foram roubados 5 computadores e os ladrões também danificaram documentos e remédios. Entraram na unidade pela porta da frente, arrombando o vidro, fizeram atos de vandalismo na recepção, nos demais consultórios, espalhando arquivos, medicamentos, mas levaram seletivamente 5 computadores. Não levou o 6º porque a coordenadora da unidade, ela estava com a chave, apesar que os outros também estavam todos trancados, mas a coordenadora tinha levado a chave para casa. As outras chaves que estavam lá, eles abriram e levaram os computadores. O senhor calcula qual o prejuízo disso tudo? O prejuízo é especificamente para a própria população, né? A população vai ficar desassistida. Com a unidade sem computador, fica muito difícil essa interação online, né, entre as unidades. Está muito, muito complicado, a situação muito séria. E a nossa preocupação maior é que esse ato possa se repetir em outras unidades. Então, a medida que nós tomaremos agora será de solicitar aos coordenadores das outras unidades que levem os aparelhos, os computadores para casa, até a normalização da situação. Foi verificado problemas em outras unidades? Olha, foi no pronto atendimento, no PA, ou chamado também de pronto-socorro. Na noite de segunda-feira, em torno de 22h30, dois elementos armados adentraram na unidade, armados, correndo atrás de um terceiro, e criou uma situação de pânico e desespero, né, insegurança para os usuários e principalmente também para os profissionais da saúde, que estavam completamente desassistidos numa situação dessa. Então, eu orientei, era em torno de 23h na hora em questão, eu solicitei que eles fechassem a unidade, fossem para casa, passassem na Polícia Civil e fizessem um boletim de ocorrência. Ontem, isso na segunda, ontem, terça-feira, eles não houve nenhum ato assim dessa natureza, porém, os profissionais não tinham nenhum paciente para atender. Então, eles estavam inseguros e eu aconselhei também que fechassem a unidade e fossem para casa, passassem também, como eu falei, na Polícia Civil, fizessem um boletim de ocorrência e deixaram na frente da unidade um aviso explicando que nos casos de urgência e emergência se dirigissem ao Hospital Roberto Silvazzo, onde daria um suporte maior. E a partir de hoje, como fica funcionando o pronto atendimento? Olha, hoje de manhã eu conversei com o prefeito Daniel e Daniel me autorizou a manter o PA, o pronto atendimento, fechado à noite. Vai ser aberto durante o dia, porque tem mais segurança, e à noite fechado, pelos motivos expostos aí, até a normalização da situação. E diante desse cenário, né, de incertezas, as unidades de saúde permanecem fechadas? Infelizmente estão fechadas. Desde segunda-feira, todas as unidades de saúde, com exceção do PA, estão fechadas. Só vão voltar após a normalização. A orientação é que, em caso de urgência e emergência, os pacientes procurem diretamente o Hospital Roberto Silvares.
E você vai ver a seguir. Artung diz que greve da PM é ilegal e governo não vai ceder ao que chamou de chantagem dos grevistas. E ainda, governo do Espírito Santo transfere controle da segurança para general do Exército. Coloque suas ideias no papel. E a Gráfica Boroto é a solução para os seus impressos. Preparada para suprir as exigências do mercado com qualidade, atendimento, preço e pontualidade na entrega. Impressos tão reais que vão mexer com seus sentidos. Gráfica Boroto, 3763-4346. Vem para a praia! Projeto Verão 2017 invadindo a praia. A Rede TC de Comunicações e a Rede Notícia de Comunicações realizam, em atuação integrada com parceiros públicos e privados, um conjunto de ações na promoção do Verão 2017 no Balneário de Guriri. No dia 19 de fevereiro tem Blitz na praia. As equipes de jornalismo da Rede TC e da Rede Notícia estarão na Praia de Guriri a partir das 9 horas com uma descontraída Blitz, entrevistando zeranistas, recreação na praia e distribuindo muitos brindes. Participe! Realização Rede TC de Comunicações e Rede Notícia de Comunicações. Apoio Sicoobi, Damiani Pneus, Faculdade Multivix, CDM Imagem e Ótica Nova. Você quer ter mais informação, mais credibilidade, mais conforto? Então assine a Tribuna do Cricaré por apenas R$15 mensais. Fazendo uma assinatura, você assegura o acesso às informações do norte do estado capixaba. Você recebe a TC em casa ou no escritório. Quer mais vantagens? Você escolhe o plano que se encaixa no seu perfil e economiza até 40% em relação ao preço de banca. Assine agora, 3763-3382, Tribuna do Cricaré. A maioria do comércio do centro de Conceição da Barra e de Braço do Rio funciona apesar do baixo movimento nas ruas. Todos os supermercados da cidade mantiveram o atendimento e não registraram nenhuma ação de vandalismo. A cidade continua sem policiamento nas ruas. Em Braço do Rio também não é diferente. Nenhum problema foi relatado pelos comerciantes. Dono do supermercado Supergiro, no centro da cidade, Irã Gomes Rosa, destacou que a paralisação dos policiais provocou uma queda no movimento no comércio, porque as pessoas ficaram acuadas e sem informação sobre o funcionamento das lojas. Dessa forma, ele aguarda que uma solução urgente seja tomada. A gente vem vivendo um caos aí no estado, né? Esse problema da paralisação da PM, a questão do movimento caiu bastante, porque a população fica meio acuada, não sabe se vai, se a gente está aberto, se está funcionando, se o comércio está parado, se não está. As pessoas ficam com medo e a gente tem a expectativa que isso se resolva logo. Em entrevista coletiva de imprensa na manhã de hoje, o governador licenciado Paulo Artung afirmou que a greve realizada pela Polícia Militar é ilegal, inconstitucional e está tornando a população capixaba refém de um movimento da categoria. A coletiva foi realizada na residência oficial do governo na Praia da Costa, em Vila Velha, e teve a presença do governador em exercício, César Colnago, e do secretário estadual da Segurança Pública e Defesa Social, André Garcia. Artung disse que o movimento está querendo fazer chantagem com o governo do estado e o povo capixaba. É um caminho que rasga a Constituição do nosso país. É uma chantagem. O que está acontecendo no Espírito Santo, e se a gente, aí eu falo, se nós capixabas, se nós brasileiros não enfrentarmos isso de frente, é hoje aqui, amanhã no resto do Brasil. Isso é chantagem. Isso é chantagem aberta. Isso é a mesma coisa que sequestrar a liberdade, o direito do cidadão capixaba e cobrar resgate. Não pode pagar resgate, nem pelo aspecto ético, nem por uma questão que é fundamental na vida dos brasileiros, que é a lei de responsabilidade fiscal.
nem pelo aspecto ético se paga resgate, nem pelo descumprimento da lei de responsabilidade fiscal. Nós precisamos de muita coesão, de muita firmeza, integral apoio ao trabalho que vem sendo conduzido, liderado pelo governador em exercício, César Colnago. Da mesma forma, a toda a equipe da área de segurança, liderada pelo nosso secretário de segurança, André Garcia. Minha segunda palavra é de agradecimento às forças federais, que uma vez acionadas pelo governador em exercício, imediatamente atenderam aos capixabas, disponibilizando recursos que estão sendo extremamente importantes para que a gente possa enfrentar esta crise. Paulo Artung explicou que o Estado está com pagamento dos servidores em dia e próximo ao teto estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Ele ressaltou que a atitude de poucos policiais está prejudicando o conjunto da Força Militar. Eu quero olhar no branco do olho desses policiais e pedir a eles que respeitem a sua instituição. Respeite o nosso Estado do Espírito Santo. Respeite o cidadão capixaba. Quem paga essa conta é o cidadão capixaba. Quem está mantendo o salário em dia dos nossos profissionais de segurança é o cidadão capixaba. Quem está permitindo que o nosso governo não atrase um dia sequer das promoções dos nossos policiais, nem um dia, todas as promoções estão sendo pagas rigorosamente em dia, é o cidadão capixaba. Esse é o patrão. Nós somos um governo passageiro, daqui a pouco nós vamos embora. Nós vamos passar. Mas a instituição governamental fica, a instituição polícia militar fica, e fica uma coisa muito mais importante: os verdadeiros donos dessa instituição que pagam essa conta. Então, assim, eu quero falar o coração de vocês, pela história que eu tenho no Espírito Santo, pelo respeito que nós precisamos ter ao nosso Estado. Vamos voltar ao trabalho. Esse movimento é um movimento ilegal, inconstitucional e pior. O método adotado por algumas lideranças é um método que dá vergonha. O governador em exercício, César Colnago, também ressaltou a necessidade dos militares voltarem para as ruas. Colnago destacou que desde o início das manifestações, o diálogo está aberto com o movimento. O diálogo foi mantido. Quem radicalizou esse processo foram eles, no caso, representados naquele momento por elas. Eu dei a possibilidade de que, retirado, saindo da frente das nossas guarnições, o governo receberá a qualquer momento. Segundo, nós estamos no nosso limite de remuneração de pessoal, no alerta da Lei de Responsabilidade Fiscal. Colnago ressaltou que o país vive uma crise econômica. Milhões de pessoas estão desempregadas e a receita estadual está em queda desde 2013. Nós estamos no limite, naquele sinal do alerta, por isso estamos segurando as nossas despesas e no momento oportuno, quando nós tivermos a saída da crise, o crescimento da receita, que desde 2013 nós temos queda dessa receita, nós podemos discutir com os servidores recomposição de perdas em função da inflação desse período. Mas agora todos os servidores, todos estão sem qualquer tipo de ajuste em função da crise que nós estamos vivenciando. É preciso dizer outra coisa: o Estado do Rio de Janeiro e outros estados estão parcelando salários, estão atrasando salários por não ter caixa, por não ter suficiência de caixa para pagar em dia seus servidores. A prioridade, além da vida das nossas famílias, que não pode ser expostas como estão sendo expostas, é o pagamento em dia dos nossos servidores. Nós vamos resolver essa crise. O secretário estadual da Segurança Pública e Defesa Social destacou que o governo continua aberto para o diálogo e pede o retorno da Polícia Militar às ruas. André Garcia agradeceu à Polícia Civil, à Polícia Rodoviária Federal, às guardas municipais e aos policiais militares que estão atuando para proteger os capixabas nesse período.
efetivo da Polícia Militar é de 10 mil homens, mas lançado na rua, a média de lançamento é em torno de 1.800 a 2 mil homens diariamente. Essa é a quantidade que a gente quer trabalhar com a Força Nacional e com o Exército e com as Forças Armadas nesse primeiro momento. Todos os municípios da região metropolitana estão atendidos no momento por militares das Forças Armadas. A Força Nacional está completando o efetivo dela, vai atuar naqueles casos do interior especialmente ou em situações de maiores conflitos na região metropolitana. Esse movimento tem envergonhado inclusive policiais militares, oficiais e praças que se sentem envergonhados com as cenas que nós estamos assistindo nos últimos dias. E é neles, nesses policiais que eu reputo, acredito que seja a maioria do efetivo da Polícia Militar, que nós estamos apostando para a solução desse conflito. O governador em exercício, César Conago, eu, o comandante-geral, temos determinação nesse sentido, de retomar a normalidade. E o governo do Espírito Santo transferiu o controle operacional da segurança pública para o general de brigada Adilson Carlos Catibe. Ele é o comandante da Força-Tarefa Conjunta, autoridade encarregada das operações das Forças Armadas. A medida consta de decreto assinado pelo governador em exercício César Conago e publicado hoje. A decisão, segundo o governo, visa garantir a lei, a ordem no estado do Espírito Santo. Os médicos Cláudio Borges e Lauro Ferreira deram detalhes hoje sobre o estado de saúde do governador Paulo Artung. Os médicos explicaram em entrevista à imprensa que o tumor na bexiga do governador licenciado foi identificado depois de Paulo Artung sentir ardência ao urinar e, em seguida, apresentar sangramento. O urologista Cláudio Borges disse que o governador foi para São Paulo com suspeita, mas sem a confirmação do tumor na bexiga. A decisão de operar veio depois do diagnóstico obtido em São Paulo. O infectologista Lauro Ferreira destacou que foi recomendado expressamente que o governador mantenha repouso. Paulo Artung aproveitou para explicar o procedimento. Daqui a 60 dias eu tenho que voltar e fazer de novo, né? Esse mesmo exame que eu fiz, porque agora foi... A expressão eles vão corrigir. Foi feita uma raspagem, acho. É isso? Na minha bexiga. Né? E nós vamos viver um período agora de cicatrização. Né? Então daqui a 60 dias eu tenho que voltar para que, de novo, esse é um exame que vai para centro cirúrgico. Esse não é um exame, esse é um exame que eu tenho que ser sedado. Então, eu vou ter que fazer esse exame de novo. Se tudo estiver bem, se Deus quiser, vai estar bem. A prescrição é vacina, BCG, não é isso? Eu terei que ser vacinado, mas primeiro 60 dias tem que acompanhar a cicatrização dessa parte da minha mentira, que houve uma raspagem. Eu vou usar outro termo aqui que eu posso estar errando, uma cauterização, é isso? Nela. Isso agora tem que cicatrizar. E veja a seguir no Jornal da TVTC, mais duas mortes são registradas na área do 13º Batalhão da PM. Escritora Mônica Porto lança o livro Caçador de Pipas de Outro Mundo, o primeiro da carreira. Vem para a praia! Projeto Verão 2017 invadindo a praia. A Rede TC de Comunicações e a Rede Notícia de Comunicações realizam, em atuação integrada com parceiros públicos e privados, um conjunto de ações na promoção do Verão 2017 no Balneário de Guriri. No dia 19 de fevereiro, tem Blitz na praia. As equipes de jornalismo da Rede TC e da Rede Notícia estarão na Praia de Guriri a partir das 9 horas com uma descontraída Blitz, entrevistando zeranistas, recreação na praia e distribuindo muitos brindes. Participe! Realização Rede TC de Comunicações e Rede Notícia de Comunicações. Apoio Sicoobi, Damiani Pneus, Faculdade Multivix, CDM Imagem e Ótica Nova.
O CEP de São Mateus proporciona a seus associados atividades sociais, culturais, recreativas e esportivas, estimulando a integração comunitária. Salão social, auditório, ginásio de esportes, sauna, academia, parque aquático, playground, campo oficial e society, campo de bocha, pista de atletismo, sala de jogos, restaurante e lanchonete. Pratique esporte no CEP, um dos melhores centros esportivos do estado. Musculação, tênis, natação, judô, escolinha de futebol, balé e treinamento físico. Alugamos espaços para o seu evento. CEP São Mateus, sua melhor opção em lazer. Seja um associado você também. Confira agora a previsão do tempo para amanhã em São Mateus e região. Quinta-feira de sol, com muitas nuvens durante o dia. Período de nublado com chuva a qualquer hora. Temperatura mínima de 22 e máxima de 28 graus. Em Pedro Canário, pode chover. Mínima de 21 e máxima de 27 graus. Mais duas mortes foram registradas na área do 13º Batalhão da PM. Um jovem foi morto a tiros hoje no bairro Vitória. A outra morte foi em Braço do Rio Conceição da Barra na madrugada de hoje. Nesse crime também houve duas pessoas feridas. Foi a única ocorrência policial atendida pela Polícia Militar Barrense, que acompanha o movimento estadual da categoria. De acordo com o boletim de ocorrência, as vítimas estavam próximas a um bar no bairro São Jorge quando foram surpreendidas por um indivíduo armado. Segundo a PM, o criminoso estava num Gol vermelho e efetuou vários disparos. Sandy Ferreira Farias, de 17 anos, levou 4 tiros e morreu no local. Uma adolescente de 16 anos foi atingida no estômago e um rapaz de 20 anos que estava com elas levou um tiro no braço. Os dois foram socorridos e levados para o Hospital Roberto Silvares. Segundo a PM, o criminoso fugiu e não foi localizado. A escritora Mônica Porto lança o primeiro livro intitulado Um Caçador de Pipas de Outro Mundo. O lançamento em São Mateus está previsto para a segunda quinzena de maio, mas já estão agendados 3 pré-lançamentos. Mônica Porto escreve poemas desde a adolescência. Aos 43 anos, ela vai lançar o primeiro livro. Um Caçador de Pipas de Outro Mundo levou 4 anos para ficar pronto. Possui 20 páginas e foi custeado com recursos próprios. Foi olhando pela janela da cozinha, no bairro Porto, que veio a inspiração. No livro, a escritora retrata um menino soltando uma pipa vermelha. Primeiro, ela escreveu um poema e depois o livro. A história acontece através das pipas. As pipas, elas trazem toda a mágica da história. Tem um menino que conhece um homem de outra dimensão, que nós chamamos de Senhor Eterno, e ele traz a magia das pipas dessa outra dimensão e vai transformando as vidas das crianças que ele conhecia na praça, aqui em São Mateus. Toda a história passa aqui. As ilustrações são de Orlando Anjo e a diagramação e a impressão foram feitas pela gráfica Araçá. O livro custa R$ 20,00 e o gênero literário é infanto-juvenil. Uma ficção mais direcionada à criança de 10 anos acima, um adolescente, mas os adultos estão gostando bem. Eu gostei do apoio que eu tive das pessoas adultas que leram também. O lançamento oficial está previsto para a segunda quinzena de maio, mas estão previstos 3 pré-lançamentos do livro. Começando na Ama Letras, na Academia Mateense de Letras, no dia 18 de fevereiro, em que eu serei empossada. Depois disso, nós temos dia 8 no CEP, também dia 8 é Dia Internacional da Mulher, e na FLIC, a Feira Literária em Vitória. No dia 17 deve começar e eu devo ter uma data para mim lá. Mônica Porto cursou o antigo magistério e graduou-se em letras pela UFES. Lecionou em várias escolas de São Mateus e Conceição da Barra. Um Caçador de Pipas de Outro Mundo já está à venda e pode ser adquirido na Opção Papelaria, no bairro Sernambi, e Livraria Sebo e Arte, no Mercado Municipal. Mônica está finalizando outro livro infantil e o próximo objetivo é lançar um livro de poesias.
O Jornal da TVTC está terminando. Você pode rever o conteúdo desta edição acessando o nosso portal tvtc.com.br/vídeos. Obrigado pela audiência. Uma boa noite para você. Praia. Projeto Verão 2017 invadindo a praia. A Rede TC de Comunicações e a Rede Notícia de Comunicações realizam, em atuação integrada com parceiros públicos e privados, um conjunto de ações na promoção do Verão 2017 no Balneário de Guriri. No dia 19 de fevereiro tem Blitz na praia. As equipes de jornalismo da Rede TC e da Rede Notícia estarão na Praia de Guriri a partir das 9 horas com uma descontraída blitz, entrevistando os veranistas, recreação na praia e distribuindo muitos brindes. Participe! Realização Rede TC de Comunicações e Rede Notícia de Comunicações. Apoio Sicoob, Damiani Pneus, Faculdade Multivix, CDM Imagem e Ótica Nova.